No Vale do Mucuri, outro caso dramático. A Polícia Civil investiga a violação de túmulos no cemitério da cidade de Ataleia. Tudo foi descoberto por um vídeo postado em uma rede social. O vídeo gravado por uma pessoa usando um celular mostra um caixão parcialmente queimado no cemitério de Ataleia, no Vale do Mucuri. Dentro da urna havia um bebê. Ao lado foram encontrados ossos humanos e restos mortais. Para o delegado de Polícia Civil, uma situação que exige muitas explicações. A princípio, a gente, a gente né, imediatamente, eu, eu determinei que os investigadores empreendessem diligências no sentido de apurar aquilo ali. Né? E os investigadores identificaram, localizaram o coveto do cemitério, que prestou de, depoimento na data de ontem. Assim como a, a mãe de uma, de uma criança que teria sido sepultada no dia... Um, salvo engano, 11 de maio. É, na, na, e teria sido reconhecido as vestes que estavam ali, naquele, naquele caixão, e que seria da mesma criança sepultada. De acordo com as investigações, o cemitério municipal de Atalé está com capacidade máxima. Somente uma semana, sete pessoas foram enterradas. O bebê havia sido sepultado há cinco meses. Agora a Polícia Civil vai investigar a conduta do funcionário, mas também dos responsáveis pelo estabelecimento. O governo nos justificou, e além de outros detalhes que faz parte da investigação, que o cemitério né, é um cemitério pequeno e que precisa de ser expandido, que não tem encontrado locais para os novos sepultamentos. E como houve é, na semana passada, salvo se engano, sete óbitos na cidade de Ataleia, que teve essa, essa dificuldade que ele é, retira os restos mortais. Da, das, dos sepultamentos né, mais antigos para novos sepultamentos. E aí ele abriu esse, esse túmulo onde é que supostamente estaria esse bebê, e só que não, ele não teria passado o tempo necessário para a, a total decomposição. E está sendo apurado, né, as circunstâncias, as devidas providências que devem ser tomadas, e ao final chegaremos a uma conclusão se houve ou não a intenção de vilipendiar, de. De causar esse, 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 esse constrangimento familiar, que pode, sim ou não, é, caracterizar uma conduta criminosa. Com base no Código Penal, violação de túmulos é crime, lembra o delegado. A punição depende da forma como age o suspeito, segundo o policial. Vai ser analisada a conduta. Né? Não, a princípio, não, não sei dizer se. É, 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 porque, não, tipo penal direto, não tem. De você divulgar se a intenção foi de vilipendiar, ainda através de filmagem. Mas essa conduta será analisada ao final da investigação, sim. Por meio de nota, a Prefeitura de Ataleia, no Vale do Mucuri, disse que o funcionário envolvido foi afastado das funções até o fim das investigações. A administração municipal vai colaborar com as investigações da Polícia Civil até o esclarecimento total desse caso.